Bem, eu tô nessa luta aí pra organizar todos os meus switches e keycaps, tá? Esse aqui é o Mukai MK61, tá? Eu já tirei praticamente aí todos os switches e keycaps dele, se eu puder observar bem. E, cara, tô com tantas pecinhas aqui de switches e keycaps que já tá ficando sem espaço, sinceramente. Mas, o que acontece? Eu vou colocar esses switches aqui, ó. Esse aqui. Esses aqui são o Panda e o Yellow. Claro, vou dar uma limpada nele antes, né? Que tá cheio de poeira. E vou colocar, claro, vou colocar essas aqui. As keycaps pudim translúcidas aí, naquele modelo mais insano, claro. O que eu vou fazer? Eu vou colocar os switches Panda nas teclas principais de digitação, né? E as Yellow ao redor, praticamente aí nas teclas que eu menos uso. Pra ficar um acabamento melhor, né? Também e em relação a uma digitação melhor. Bem, pessoal, infelizmente não deu para usar todos os suítes Panda e Yellow. Tive que botar alguns Space Golete aí para dar, tá? Porque só tinha 30 Panda e 30, nem 30, acho que tinha menos ainda da Yellow, tá? Mas é isso. Vou botar as keycaps agora para ver como é que fica. Como ficou os suítes Panda e Yellow e... Caraca, esqueci o outro agora. E o Space Golete, tá? Que ficaram assim no Mukai MK61. Os LEDs estão ligados, tá? Vamos lá, a digitação, beleza?